clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM Notícias informa: Marrecu intriga moradores na Baixada Santista. O vídeo mostra o sumiço do mar que impressionou moradores de São Vicente, no litoral de São Paulo. As águas recuaram após a passagem do ciclone extratropical, que causou destruição na Baixada Santista. O vídeo foi registrado pelo fotógrafo Pedro Luiz, em um local próximo à ponte, que divide as cidades de São Vicente e Praia Grande. O registro obtido pela reportagem no domingo mostra a grande faixa de areia formada pelo recuo do mar, além de embarcações que ficaram encalhadas. O mar sumiu, desapareceu. Ali tem uma marina e os barcos estão todos na areia. Loucura, hein? Narrou o fotógrafo durante a gravação do conteúdo. Pedro Luiz ainda escreveu na legenda do vídeo, que foi compartilhado nas redes sociais, que nunca tinha visto o local dessa forma e que isso aconteceu após a ventania e tempestade. De acordo com o especialista em climatologia e hidrologia Rodolfo Bonafim, afirmou a reportagem que esse fenômeno é raro, mas já aconteceu na região há 5 anos. Essa maré é muito baixa, é chamada de efeito Ekman e acontece depois de uma forte frente fria, como foi o caso da passagem do ciclone. Os ventos agitaram bastante o mar, causando uma maré meteorológica. Com a vinda da frente fria e o ciclone intenso, tivemos uma ressaca forte. Isso contribui para que o vento flua paralelamente à nossa costa, o que acaba retirando a água do local, resultando no recuo da maré, explicou. Mais informações, visite o portal do CLM Brasil, sua revista eletrônica das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscreva no canal do CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.